Olá galera, beleza com vocês? Tranquilo? Como vocês podem ver, eu tô com a camiseta aqui do Sony of Souls, ó, né? Como eu posso mostrar aqui pra vocês aqui a camiseta, ó, né? Peguei hoje, né? Da hora, né galera? Estampa adesivada aqui, ó, tal, bonitinho, bordado, borrachado. Bem da hora a camiseta. E também o CD, né? Da coletânea. Tem essas bandas aqui, ó. Vocês podem ver. Aqui é o encarte, ó. Aqui é o encarte. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui do encarte, ó. Aqui, ó. O encarte aqui, ó, para vocês verem aqui. O encarte atrás, né? E é isso, né? E como se diz? Então, galera, assim, eu tirei até foto, né, com o guitarrista, né, o Rony, né? Um cara muito firmeza. Um cara que me fez grandes elogios a mim e meu pai, né? Que meu pai desceu comigo para poder, como se diz, para poder receber a camiseta, receber as coisas direitinho, né? O CD e tal, tudo, né? E graças a Deus tudo impecável, né? Tudo da hora, né? Vou transferir o CD pro meu celular, né? Deixa eu só arrumar aqui, galera, aqui um negócio aqui do encarte aqui. Vamos lá. Aqui, pronto. Tá aqui, pronto. Tô aqui ajeitando aqui o encarte. Deixa eu ajeitar o encarte bonitinho aqui. Vai demorar um pouquinho, né? Porque eu sou meio lerdo com essas coisas, mas tudo bem. Deixa eu arrumar de jeito diferente aqui esse negócio aqui que é melhor. Deixa eu arrumar isso aqui de um jeito diferente. Vamos arrumar de um jeito diferente que é melhor. Deixa eu arrumar isso aqui de um jeito diferente. Agora o Julião usou a cabeça. Deixa eu ver se agora vai dar certo. Agora deu certinho. Pronto. Agora deu certinho. Agora sim. Pronto. Tá um pouquinho já que eu encarte aqui, né? Isso aqui é o CD, ó. Né? E assim, galera. Tem várias bandas aqui. Tem Atômica, tem Tiaço, Metauro, Vorace, Visceral Suffering, Tiberius Project, Only Life, Onichance, Psicodela, Infâmia, Mover 916, Bodãos Band, Bodãos Band, Fim do Mundo, Perímetro Urbano, Song of Souls, que é a banda, né, da camiseta que eu tenho aqui, né, que tá tocando aqui a música do Song of Souls, é a Casa dos Corvos Mortos. Tem um videoclipe no canal deles, tá? Vou deixar o link aqui do videoclipe. Tem um Corpse Conductor, tem duas faixas, tem um Essencial Angústia e tem outro som deles que é o The Saved by Life, né? E tem The Screams of Windows Sun e tem Brado Revolucionário, Indigentes Indecisos e Alarme, né? São bandas boas. Aqui é uma coisa bem eclética, né? Mas assim,
eu queria citar uma coisa a vocês aqui que é muito importante, tá? É o reconhecimento. Vou contar para vocês hoje como foi essa entrega do CD, né? É, eu recebi hoje de manhã, né? Uma mensagem no WhatsApp, no Facebook, na verdade, no Facebook, né? No Facebook, calma aí, no Facebook, no Facebook, como você disse, calma, pedindo uma coisa aqui, vou matar um bicho aqui, ó, foi. Não, é que eu tava, é que aqui, galera, tinha tinha um bichinho aqui, né, mas que tá calor pra caramba aqui em Santos, né, por sinal, né, mas agora, beleza. Então, voltando ao assunto. Eu recebi a mensagem no Facebook, né, e que o cara já estava disponível CD a camiseta. Aí eu vi a camiseta, tal, tinha bastante camiseta, tinha bastante CD e tudo. E peguei e falei assim, não pensei duas vezes, né? Vou falar com meu pai e comprar, né? Meu pai respondeu pelo meu zap, né? Ele falou com ele pelo meu zap. E o cara pegou, marcou, trouxe o CD e a camiseta. Né? Meu pai pegou e falou assim, Júlio, você quer comprar a camiseta do CD? Eu falei assim, quero, beleza. A gente descontado da minha semanada. Tanto que o CD deu R$ 15 de uma coletânea que eu achei baratíssimo, tá? Geralmente você vai pagar uma coletânea aí R$ 30, R$ 20 e a camiseta 60. Mas galera, compensa comprar a camiseta. Além de ser uma banda underground, é uma banda fantástica. O Rony, sem palavras. Eu até falei com ele no Zap. Falei, cara, você parece o Lemmy do Black Sabbath, né? Aí o cara pegou e falou assim, eu curto ele e tal, tudo. Tanto que uma das influências deles é o Black Sabbath e o The Cranberries. Quem conhece The Cranberries? Eu conheço algumas coisas, eu preciso até ouvir mais do Cranberries, né? E até teve uma brincadeira hoje saudável com ele, né? Que eu tava lá esperando ele com meu pai lá como se diz, como fala, esperando ele como se diz, esperando ele na portaria, né? Aí chegou um cara de motoqueiro, pegou e falou assim, você é o Moraes Moreira? Tipo, o cara parecia o Moraes Moreira. Aí o cara pegou e falou assim, não, pô rapaz, eu não sou o Moraes Moreira não. Aí o cara se tocou e reconheceu o cara. Falei assim, pô, mano, agora eu tô te reconhecendo, cara. Aí depois ele chegou e brincou com o cara lá, tal, cumprimentou o cara e falou com o meu pai, nossa, eu conheço esse rapaz aí desde 14 anos de idade, desde a infância, né? Então, para vocês verem, né, como mesmo a pessoa tendo outro ramo, tendo outro rumo de trabalho, de ter uma banda, tudo, as pessoas são lembradas ainda, né? Isso que é importante, né? Porque tem muita gente que esquece das pessoas que estavam lá atrás quando quando a pessoa não tinha banda, né? Porque eu acho que é uma discriminação muito grande com isso, sabe? Né? Que muitos músicos acham que pensa assim, o cara formou banda, o cara deve estar, né? Deve estar fumando cigarro, deve estar bebendo, deve estar enchendo a cara. Não, mas o cara é um cara firmeza, o Rony, né? Tirei foto com ele, né? Tirei foto com a camiseta, já tirei foto com a camiseta, com CD, mandei para ele. Ficou muito feliz. E o mais importante, galera, que eu queria deixar registrado nesse vídeo, ele reconheceu o meu apoio. Ele elogiou demais o meu trabalho. Isso para mim não tem preço. Isso para mim não tem preço. Você reconhecer o trabalho, uma divulgação da pessoa, ainda mais eu que, né? Porque senão eu ajudava todas as bandas que eu apoio, mas infelizmente não consigo,
né? Às vezes eu consigo comprar uma camiseta ali, um CD ali, um DVD ali, né? Mas eu pretendo comprar mais coisas de outras bandas, né? Tanto que eu já tenho um monte de material de bandas lá, underground lá em casa, né? Alguns eu ganhei, outros comprei, né? Mas o importante é comprar para poder fortalecer a cena, né? Então é isso aí, galera. Aqui vai um recado a vocês aí, metaleiros e headbangers. Apoie a cena underground. Porque o nosso apoio ajuda. Porque esses músicos undergrounds não tem estúdio próprio, não tem gravadora. Os caras vendem isso aqui, mais essa camiseta aqui para poder arrecadar money, dinheiro, para poder contratar uma gravadora. Os caras estão para lançar um CD. E aí? Os caras lançaram uma demo de 5 faixas. Os caras estão na batalha para poder colocar um CD. Tanto que eu vou ver se tem alguma gravadora aqui em Santos e vou passar o contato para eles para poder eles tentarem alguma coisa, que é a Metal Helix, que é uma excelente gravadora. Já comprei 2 CDs lá, já comprei do Amardi e comprei do Live Metal. Excelente gravadora top, né? Muito boa pro sinal, tá? De verdade, tá? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Metal na veia de vocês. Juízo. E muito barulho nas orelhas de vocês, tá? Espero que vocês durmam, né? Durmam bem, né? Porque ouvir metal é pra gente grande, né? Tô brincando. Claro que cada um o que quer. Essa é a verdade. Mas enfim, é isso aí, galera. Um abraço. Fiquem com Deus. Se inscrevam no canal, ative o sininho, deixe seu like, deixe seu comentário e tamo junto. Um abraço do Júlio Nunes Leitão, Rui Portnoy, conhecido como agora Júlio Cena Underground. Quer apoiar sua banda? Vem comigo. Tamo junto.